Fala galera, beleza? Ezer aqui. E hoje eu vim falar sobre algo importante, mas não tão importante quanto você acha que é. Eu vim falar sobre biografia. Eu vou te ensinar hoje, nesse vídeo, quatro elementos essenciais que precisam estar na sua biografia. Mas antes de falar desse vídeo, eu quero fazer aqui um disclaimer. Muitas pessoas no marketing, no mercado digital, dizem que a sua biografia é a coisa mais essencial do mundo. Fundamental, se você não tiver, seu Instagram é uma bosta. E não é verdade isso, tá? O que realmente determina se o seu Instagram é bom ou ruim, é a sua geração de conteúdo. Porque as pessoas, elas olham para sua biografia apenas para dar um checklist no que ela já achava por conta do conteúdo. Só para isso. É tipo para ela entender de uma forma mais clara, evidente ali para ela, o que ela já estava supondo na cabeça dela. É para isso. Por isso você tem que organizar ela de uma forma e tem alguns elementos que são essenciais na hora de você construir a sua. Vamos embora! O cara fala que o vídeo que eu abriu não é importante. Para que vai assistir o vídeo? Vai fazer sentido pra você? Eu te garanto. Vem comigo. Um dos elementos mais importantes é um elemento de autoridade. Como assim autoridade, Ezra? Talvez você já tenha construído no seu segmento algo que seja de extrema relevância. Por exemplo, quando eu comecei no Instagram, eu comecei em 2013. Exatamente em 2013 eu criei a minha conta, foi lá nos meados de novembro. E de lá para cá, eu criei conta de entretenimento, tá? Essa a minha conta pessoal mesmo eu criei em 2019. Mas de lá para cá, de 2013 até 2019, eu construí um perfil que não tinha nada a ver com o meu rosto de mais de 5 milhões de seguidores. Isso me dá extrema autoridade e relevância para ensinar as pessoas a terem mais crescimento. Sim, porque eu já fiz isso em várias outras contas, não foi só nessa. Eu construí outros perfis com milhões de seguidores também. Então na minha biografia eu coloquei de forma estratégica que eu já alcancei mais de 10 milhões de seguidores em outras contas dentro de, do Instagram. Isso é um elemento de autoridade. Para você talvez seja a quantidade de pessoas que você já atendeu ou a quantidade de alunos que você tem ou a quantidade de dinheiro que você já Faturou, ou a quantidade de países que você já viajou, ou alguma coisa que tem a ver com seu segmento, só não deixe esse elemento de autoridade sair do seu segmento, tem que ser do seu segmento. Por exemplo, ah, já viajei para, sei lá, 70 países e você fala sobre viagem. Incrível, pra você faz total sentido. É um elemento de autoridade. Mas se eu colocar no meu, que eu já viajei pra 70 países, tipo, de nada importa. Isso não colabora com nada na minha estratégia. Beleza, já te falei. Elemento de autoridade é o primeiro. Já tenha clareza nisso. Outra coisa que tem que ter com clareza na sua biografia é quem é você e pra quem você entrega e o que você entrega. Então, por exemplo, eu ensino as pessoas a ganharem mais dinheiro através do Instagram. Eu tenho cursos pra isso. Inclusive, eu tenho dois cursos hoje presentes na minha linha de produtos, que é um produto para um extremo iniciante, uma pessoa que não sabe nada de internet, que tá no primeiro link abaixo. Se você seja essa pessoa, se você quer começar a dar os primeiros passos no, na internet lá dentro do Instagram, primeiro link abaixo. Eu também tenho um produto que é mais robusto, que a entrega dele é mais dedicada, né? Que o processo de tempo dele comigo é maior e por aí vai. Então eu tenho esses dois produtos e essa Bill tá vendo que ela já me ajuda a vender esse próprio produto porque ela já fala de alguma forma o que eu ensino. Mas a pessoa já já tinha entendido isso com as minhas publicações porque galera não se enganem as pessoas chegam no, chegam no nosso Instagram por dois motivos por compartilhamento e por indicação e se a pessoa veio por compartilhamento em tese ela veio por conta de uma publicação certo e essa publicação ensinou algo para ela certo ela já imagina o que, que tem por trás daquela publicação então por exemplo se um amigo meu me compartilhou uma postagem de um fisiculturista sei lá um personal trainer Personal trainer ensinando ali a pessoa a malhar. Eu imagino que por trás daquela daquela postagem exista um profissional que vende algum tipo de consultoria ou mentoria ou tipo de produto ou alguma coisa. Eu sei que isso é possível e eu nem li a biografia dele. Só que quando eu ler a biografia eu vou saber exatamente o que acontece. Entende? Então para isso que a biografia serve. Então, ó, eu falei o que eu faço e para quem eu faço. E isso ajuda a vender o meu produto. Então você tem que pensar em falar para as pessoas o que elas precisam ouvir para elas entenderem que existe um produto por trás disso. Então eu já falei sobre elemento de autoridade, quem é você. O que, é que falta agora? Falta você ter um CTA claro. E o CTA ele vai falar exatamente do produto que você construiu no, na linha onde você falou sobre o que você vende e para quem. Então por exemplo o CTA é uma chamada para ação. Chamada para ação eu vou colocar assim ó, curso de Instagram para iniciantes. Clique aqui abaixo. Pronto. Na primeira linha eu falei sobre quem eu era e para quem eu vendia, construí a autoridade e depois ainda vendi para pessoa através de um CTA. E aí no último, né, fica só o link mesmo, o link que você vai colocar ali para que as pessoas possam ir diretamente comprar. Então assim você constrói uma biografia que ela já não fica mais sem informação, porque a pessoa ela já imagina algo. Só que entenda, a pessoa precisa ter rapidez quando ela for Consumir seu conteúdo, ela precisa ter rapidez na clareza. Então ela entende seu tipo de publicação, depois ela consegue ler sua biografia, entender o que você faz, ela consegue saber qual o meio de contato contigo, ela pode saber o que é o mais ideal para ela, qual o tipo de produto mais ideal. E ela vai lá e compra. Então é dessa forma que funciona, mas tudo isso precisa estar linkado. O seu conteúdo precisa ser relevante, a sua biografia precisa só confirmar o que você já vem fazendo nos seus conteúdos. Você precisa ter um link de CTA para a pessoa ir comprar algo ou continuar um relacionamento com você. E precisa ter uma forma de contato muito clara. Ou é e-mail, ou é WhatsApp, ou é o quê? Ou é direct? Deixa claro para a pessoa para que ela possa entrar em contato contigo e continuar a proximidade dela contigo. Isso já vai fazer com que você já tenha mais resultados dentro do seu Instagram. Tenho certeza. Ou. Seja para mandar para algum tipo de produto ou serviço, seja mandar para outra rede social, como por exemplo o YouTube, seja mandar para o seu WhatsApp, o que você precisar. Mas você precisa executar isso o mais rápido possível. Bom, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal para receber mais vídeos como este. Te vejo no nosso próximo vídeo. Valeu, até mais.